Oi, eu sou Luziana, aluno Brasil, e hoje um vídeo curtíssimo só para mostrar para vocês. Eu não sabia que aqui, mesmo com esse frio de menos 28, 25 graus, menos 20 de temperaturas negativas, eu não sabia que faziam cimento não. Ali estamos fazendo o concreto ali. Tá vendo aquilo ali, aquele braço ali branco? Ele fica colocando, ali tá misturando o concreto e ali tá colocando, né? Eu não sei nem pra que ser tão alto o negócio, subir depois descer, é meio estranho, mas enfim. North Star o nome da companhia. É interessante. Estão fazendo porão ali. Ali tinha um terreno que o povo vivia reclamando que vivia cheio de mato. E agora estão fazendo ali concreto. Não vou para ali para perto, porque vou para ali direto, né? Então. É isso. Obrigada por ter assistido. Beijos e fiquemos com Deus. E fica mais um aprendizado pra gente. Também fazendo concreto na época de frio. E tá frio, viu? Bota frio nisso. Já que eu tô aqui, vou mostrar a vocês. Aqui tem esses murais. Aqui estamos em Older Town Beverly, é o bairro, né? Tem esses murais que mostram o que vai acontecer na, como é o nome? Na região.